Ciao amici di Gorizia TV, musica particolare in transalpina, 25/6/2023. Adesso guardatemi un po' il servizio. My family was afraid I would lose myself in Germany. But my body is an archive of living memories from the Black diaspora over the world. Should I come back? Thank you.
te acompanhando a gente de longe. Mas às vezes, uma presença muito maior me diz suavemente que os meus parentes estão em cada lugar desse mundo.